Credes no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição dos mortos e na vida eterna? Amém. Agora iremos responder e demos graças a Deus no final da invocação. Esta é a nossa fé que da Igreja recebemos e sinceramente professamos, a razão de nossa alegria em Cristo nosso Senhor. Demos graças a Deus. E agora, irmãos e irmãs, passamos então as nossas preces, nosso gesto pedido e de confiança em nosso Senhor. Conduze, Senhor, a Igreja, sacramento vítima pura e pacífica, reza sua redenção da humanidade, submetendo ao seu poder toda criatura, entregará a vossa infinita majestade o reino eterno e universal, reino da verdade e da vida, reino da santidade e da graça, reino da justiça, do amor e da paz. Por essa razão, hoje e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, aos querubins, serafins e a toda a milícia celeste, cantando a uma só voz. Vamos em paz, o Senhor nos acompanha. Graças a Deus.